Aí galera, seja bem-vindo aqui mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente está aqui na cidade de Conselheiro Lafaiete, junto com o instrutor alemão da Autoescola Resende, ó. A gente vai mostrar para vocês o passo a passo. Tem algumas modificações aqui do exame que vocês costumam ver no canal, né? Que é só de primeira marcha. Aqui é de segunda marcha, tá, galera? Tem que reduzir para poder sair com a moto. Tem outras dicas, vai acompanhando até no final do vídeo para você pegar as dicas, tá? E já se inscreve no canal, deixa o like aí se você gostar do vídeo. Então aqui é o mesmo esquema, né? Prepara a moto, ó. Prepara a moto sempre com a moto ligada. Retrovisor, farol, gigulado do capacete bem presa, viseira fechada. Coloca a primeira marcha. Olha para trás. É três vezes, né? Três vezes aqui, você vai começar pela esquerda. Isso. Então beleza. Ó, um, dois, três. Vambora. Aqui já tem que olhar, ó, já aperta a embreagem, ó, e põe a segunda, tá? Desligou a seta, olhou o cruzamento. Aqui dá a seta para a esquerda, ó. Aqui nós vamos apertar a embreagem, ó, voltar para a primeira e parar olhando para lá, ó, tá? Vamos olhar, ó. Um, dois, três. Acelerei, olhei o cruzamento, coloquei segunda, soltei a embreagem, ó. Olha para a direita. Olha para os dois lados, seta para a esquerda aqui, olha para a direita, entra no labirinto, ó. Segunda, mantém a esquerda para virar a direita, tá vendo? Aqui o labirinto é bem apertado, hein, galera? Cuidado para não bater o pé no chão. Aqui eu já ligo a seta para a direita, tá? Para poder parar. Voltou a primeira, posiciona mais à direita, né? É isso mesmo. Isso mesmo, sempre o máximo à direita possível, tá? Não esquece Isso. de sinalizar. Beleza. Pode sair. Esquerda, direita, esquerda de novo. Beleza, seta para esquerda, olha para trás. Um, dois, três. Nesse espaço aqui, você pode ficar com a mão na embreagem, né? Tipo assim, não Pode, se soltar tranquilo, tudo, não. não tem problema nenhum. Não esquecendo que aqui também simula o Tem que olhar. cruzamento, olhar sempre a esquerda primeiro. Beleza. Ali eu ligo a seta para parar na rampa depois da curva? Ou Pode, tem. depois da curva. Pode ligar aqui mesmo. Pode ligar depois da curva. Tá, depois da curva. E pode parar também de segunda lá na rampa. Beleza. Então aqui é um, dois, três. Vamos sair, olhei o cruzamento, coloquei a segunda, tá? Fiz a curva aqui, seta para direita, vou deslocar mais para direita e vou parar, ó. Vou parar de segunda marcha. Se eu quiser parar de primeira, eu posso parar de primeira. Agora vamos colocar no neutro. Pisou no freio, levantou a mão. Voltei para primeira, pisou no freio, seta para esquerda, olha para trás. Não pode deixar a moto voltar e nem pode sair balançando. Fechar a perna no tanque e firmar a aceleração. Boa. Então aqui a dica é fechar as pernas e acelerar a moto, ó. Achei o primeiro ponto, acelerei. Achei o segundo ponto, acelerei mais, ó. A moto já tá começando a andar, eu solto o freio e aumento a aceleração, ó. Ó. Abre a embreagem para ela sair firme. Segunda, desliguei a seta. Acelerando para não dar aquele tranco na moto. Segunda marcha é bem bacana, galera, ó. A moto tá andando soltinha, não tem movimento irregular. Olha lá no final da reta. Seta para direita aqui. Ó, voltei a marcha, parei. Excelente, isso mesmo. Então ali, ó, Parou. ali já dá a seta para parar aqui. Você pode, eu costumo pedir, que eles não importam, né? De dar a seta, às vezes, até antes da curva mesmo. Não Isso. tem problema, não. Isso. Facilita a vida do aluno também, né? É, Porque, às não vezes, a preocupar cada com curva, se duas ele der a coisas. seta. Boa. Então agora é seta para esquerda. Vou olhar para trás Olha de para novo. trás. Um, dois, três. Arrancou, já põe a segunda. Arrancou, joga a segunda. Vamos lá, ó. Segunda, solta a embreagem, desligou a seta. Um, passou o joelho, virou. Mesma coisa, ó. Passou o joelho, virou. Passou o joelho, virou. Passou o joelho, virou. Saiu aqui acelerando, olha lá no final, ó. Ó. Aqui parou, não pare. Volta para a primeira, parou. Opa, quase que eu passo na faixa. Parar na faixa falta grau, mas não parei não, hein? Aí aqui, ó, a seta para direita. Mesmo que eu vou deslocar para esquerda, eu vou deslocar para direita. Para direita. Boa. Ele tá do lado esquerdo, mas eu vou deslocar para direita. Então é, olha para trás, dois, três. Já tá com a seta. Puxou, parou. Aí de lá não tem como pôr segunda, de lá pra cá. Não, não. E não precisa soltar a embreagem toda também, não. É Boa. só para dar esse deslocamento, que
que dá o quê? Uns 2, 3 metros aqui no máximo. Beleza. Beleza. Agora nós vamos acelerar pro segundo e fazer a plancha de segunda. Tá? É, seta pra esquerda. 1, 2, 3. Vambora. Segunda. Ó. Acelerei, olha lá no final. Prende as pernas, acelera mais e mais e mais. Freou. Voltou a marcha, parou. Não dá seta, para aqui, ó. Voltou a marcha, parou. Tá? Agora seta pra direita. Olha pra trás. Aqui já para deslocando. Tem problema eu parar mais? Para no meio mesmo, né? Deslocar muito, acaba desequilibrando. E você pode provocar movimento. Então eu dei seta. É, também vai considerar. 1, 2, 3. Puxei. Parei. É de primeira também, não dá tempo. Ele vai pegar o papelzinho, levar pro outro conferente. E aí ali então, você já tá liberado. Seta pra esquerda. 1, 2, 3. Aí acabou o exame ali. Já vai encostar logo ali na frente pro próximo candidato pegar. Aí ali não tá, o examinador não já. O examinador não olha mais nada ali, não. Não, daqui pra frente ele já não te avalia mais. Aí já acabou. Ele pegou o seu papel no tanque ou no guidão, o seu exame já tá finalizado. Bacana. Bacana, brigadão. Eu que agradeço você, é um prazer conhecê-lo. Obrigado aí. Tamo junto. Sucesso pra todos nós. Valeu.